Olá, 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 é o Frank aqui. Vamos lá, olha como é que é simples então para fazer o queimador de lareira, certo? Estamos furando, foi marcado os pontos. Pode ver que o ponto, cada ponto maior, você faz um furo maior, certo? Lembrando que esse queimador, estamos fazendo esse queimador, né, com um quadrado, um ferro quadrado de 3 centímetros. Esse é quadrado, 3 por 3 nos 4 lados, né? Nos 4 lados. Os 4 lados são 3 centímetros. E continuamos furando. Obviamente com uma broca nova, mas é lógico que antes do Frank furar, ele bateu com um prego de aço, né? Pra fazer as marquinhas, a broca não deslizar, né, gente? Tem que ser inteligente também, né? O que é isso? Aí, senão a broca ia ficar deslizando, fica mais fácil. Não é difícil furar. A broca tá ficando cega, furou só na postura, né? Pronto, ó. Já deu um probleminha aqui. Já houve um probleminha. Um problema de percurso. Tá vendo? Continua o problema de percurso. Não sabemos por que estamos sendo esse fenômeno, mas temos que continuar, senão a broca não vai dar. A broca ficou cega, certo? Ok? Então vamos trocar a broca para esfriar, Catinho. A broca que a gente usou foi qual? E essa daqui. Essa daqui. Certo? É assim que você vai furando, agora o Frank vai continuar furando, certo? Ligue a agenda do seu horário, 6181314376. Tem o maior prazer em atendê-lo. Eu atendo a região de Brasília.